E aí pessoal, boa noite. Tudo em paz? Boa noite porque tá tudo escuro aqui, né? Estamos descendo pro sítio. Vamos lá dar uma olhada na casa. De vez em quando eu gosto de vir assim sem nenhum horário nada a ver. Igual hoje sexta-feira eu não venho assim, eu não costumo vir muito essa hora, tô vindo agora. Como é que é, velho? O que tá acontecendo aí? Tá entrando poeira na minha goela. Na onde? Sei lá por onde é que tá entrando essa poeira. De onde é que tá vindo essa poeira, velho? É a janela aí aberta. A janela tá aberta? Tá. Poeira. Dá boa noite pro pessoal aí, velho. Eu não tô indo pra lá, não. Tô indo. Dá boa noite, pessoal aí, velho. Quê? Dá boa noite aí pro pessoal do canal aí. Boa noite, vocês dormem com Deus que eu também tô indo. Estamos aqui com a Aparecida. Ó quem chegou na área aí. Boa noite, gente. Regis Denez apareceu. Tá com sono, Cida? Tá com sono, amor? Aqui curtindo, Daniel. Olha ele aí. Regis Denez. Tá fazendo o que, venha? Tá fazendo o que, venha? Ah, bom, meu pai eterno. Tá fazendo figo. É pra que sigo? Tá com... Olha. Na estrada nós parou, a velhinha jogou uma linha lá sem anzol, sem nada, ó. Pegou duas traíras, tá vendo? Pra dizer que é mentira aí, ó. A velhinha veio de lá pra cá, pegou uma linha, falou, para aqui no rio, que tem um rio ali. Ele jogou lá no rio, daqui a pouco puxou, veio duas traíras, uma grudada no rabo da outra. Aí, ó. Aí as traíras. Eu vou limpar essas traíras amanhã pra não fritar elas, viu? Ah, ele vai limpar isso. Eu não vou limpar isso, não. Não, eu vou limpar. Isso dá um trabalho da puta. Mas como é que pode? A velhinha jogou uma linha no meio do rio, ó lá, pegou duas traíras. Aí. Mentira cabeluda. Tá aqui. Regis, foi ou não foi? Foi. Jogou Chegou só a linhazinha só e pegou duas traíras. duas traíras. Aí sim, ó. Vai dando depois de meia-noite, o olho dela vai cair, ó. Você vê. Tá caindo nada, tô bem normal aqui, tô assistindo aqui. Tá o que, Cida? Leonardo cantando. Tamo aqui, ó, pra você ver, ó. Assistindo YouTube aqui, ó. Curtindo um trenzinho aqui, uma ramié. Tomando uma. Aí. Como é que tá aqui? Uma hora dessa, a velhinha fez um fogo. Meia-noite vai dar. Fez um fogo aqui, ó. Isso que é pra poder... Sei o que não. Ligar a luz aqui pro povo ver que tem gente. Vira e mexe, tem que vir uma horinha ou outra aqui. Ó a parede como é que é retinho, ó. Ele trabalhou certo. Falar aqui um pouco de Regis sumiu. Não sei o que tá acontecendo com o Regis, desde quando eu comecei aqui, todo dia, tudo se eu falar de vir aqui, Regis estava colado comigo. Agora Regis desapareceu. Foi o que, Regis, que tá acontecendo aí? Mas é coisa da vida, né? Não, coisa da vida não. de trabalho, aí ficou mais difícil aí, né? Não, mas o que tem a ver uma coisa com a outra? Agora você tá trabalhando pra você. O que tem a ver isso aí? O povo tava perguntando, tio Elton semana passada, no vídeo passado, falou. Aí você não chamou o Regis? Eu não lhe chamei não, Regis? Chamou sim, claro. E por que você não Falei veio, que moço? Não dava pra vir. Pois é, e por que Mas foi? eu já tô aí já. Não, você não ia vir hoje também não, se eu não insisto. Regis tá trabalhando agora pra ele, tá montando a lojinha dele. Regis Bike, né, Regis? É? Ou é Bikes Regis? Bike Regis. É isso aí. Pra quem tiver uma bike, quiser dar manutenção, trabalhou mais de 12 anos numa loja bem conhecida aqui na cidade. Pedal. No pedal, é. Aí agora migrou pra tentar andar com suas próprias pernas, né, Regis? Com certeza. Depois você vai mandar o logozinho lá Deus da... tá dando certo. Pois é, isso aí. Não queria vir agora que tava trabalhando até agora. Significa que tá dando certo. Depois você manda o logozinho aí da sua empresa, viu, Regis? Pra gente postar no canal. Com certeza. Viu? Aí Maria Aparecida. É a madame, ó. Olha ela, ó. O que manca que é? Tá fazendo o que, venha? Ó, foi um disco Tô bebendo. Eu não falei que não era pra senhora não beber mais? Eu colo lá, Não foi nada, pro seu aí, dinheiro. pensando lá, aí, só não, vai lá. Tá, esse figo já deve ter torrado aí dentro já. Oi, gente, não tem coisa melhor do que você ter uma casinha usável, né? Uma casinha que
Igual a gente veio pra cá hoje, a gente só comprou esse fixinho aí, ó. Aqui já tinha tudo, aqui já tem tudo aí, né? Já deixou aí. Arroz, farinha, óleo, fogãozinho funcionando normal, ó. Econômico, café, açúcar, né, venha? Nós só trouxe mesmo a carnezinha, o figuezinho pra nós fritar. Cachaça. Cachaça. Nós só trouxe a carne, nós fritamos o figuezinho pra nós fritar. E a vainha pescou essas traíras aí, ó. Fora isso aí. Coloca o quê? Pra quê? Pra colar a boca. Como é que é o nome? Chapa na boca. Como é que é o nome? Sei não. Como é que é o nome, velho? Falei, é sério. Eu sei lá, orégano, diabo é. Corega. E é pra quem colocar? É pra quem? Pra colar os dentes na boca, porra. Caralho. E quem é que vai colocar? É pra quem colar? Quando eu botei, você fica- A senhora já usou isso? Eu não, Deus é pai. Não precisa disso. Não precisa, né, velho? Só que eu não participo, né? Mas Agora, a vida de vocês parece muito que merda. Você já usou, Cida? Não. Como é que é o nome? Corega. Não é corega. A velhinha. E aí, pessoal, olha quem tá aqui com nós no sítio, marcando aquela velha presença. Daqui a pouco eu sou boninho. Vai sair o somzinho hoje, Peu? Vai. Pra postar um videozinho aí, ó. Que a senhorita Peu aí. Boa noite. Bati aqui o pé na cerveja. Aí, ó, tira gostinho, escutou na moda. Vamos ver cadê a velhinha. Ó, fogueirinha da noite. Que é, velhinha? Bom dia. É o quê? Bom dia. Senhora, bom dia. A senhora quer o quê? Eu nada. Tomando leite, pessoal. Eu proibi ela de beber. É leite. É o que é isso aí, velhinha? É o leite que o boi não bebe. Regi Denese. E aí, Denese? Boa noite, gente. Como é que vocês estão? Vai sair um videozinho hoje? Com certeza. Vai fazer um som? Com certeza. Vai lançar qual música hoje? Vem Deus. Deixando a minha vida. E aquela sua, como é que É é? essa mesmo. Quer fazer uma capelinha dela aí? Desde que você chegou na minha vida. Isso aí. Sim. Daqui a pouco tem internet. Olha os meninos brincando, ó. Como aqui o tira-gosto aqui, venha. Aí o mano Peu tá aí. Tô aqui também, parecendo meio que um doido, né? Mas daqui a pouco eu vou vestir meu mano, que meu time foi campeão da Libertadores, tá ali, né? Lembrando aqui, se eu fosse ele, eu tinha vergonha de vestir essa camisa aqui, viu, bicho? Na moral, depois de hoje, aí, ó. Vai fazer um som com nós hoje aqui, Peu, uma presencinha pra postar um videozinho no canal. Cabelo da fogueira. Sanfoneiro de primeira qualidade aqui, viu, pessoal? Meu amigo, muito brother mesmo aqui, gosto pra caralho. Essa calça entrou no tiroteio. A velhinha tá aqui perturbando porque a minha calça é rasgada, é a moda. É a moda, velhinha. A senhora tá comendo? Entrou no tiroteio. A senhora tá comendo? Tá comendo, velhinha? Não. A velhinha tá beliscando o tira-gostinho aqui, ó. Deixa eu ver aqui pela janela, essa mulher já conseguiu ligar a televisão aí, amor? Não? Por quê? Pronto. O time tá brincando. Regi tá ali. Sumiu. Deve estar pitando o cigarrinho no fundo aí. Aí, ó. Breuzão. Que só enxerga o mato, ó. Mais nada. Ó. Ó a lua. Tem coisa melhor que isso aqui não. Tem, mano, Peu. Você gosta daqui? Amo. Você que já me acompanha desde o início aqui. Fica à vontade demais. Você gosta daqui? Você é doido. Aqui é bom, né, velho? Porque eu tiro a sua descalço aqui. Não dá nada. Quem manda nessa porra é nós. É. Pois é, pessoal. Estamos aqui. Já nem sei que horas são, mas 1h da manhã. Bêbados. Eu, mano Peu aqui. Regi Denese. Olha lá, meu brother. Deusinho. As Mié tá aqui fazendo assistindo, né? Elas estão fazendo a filmagem agora. Tamo aqui, fogueirinha queimando aí. Filma ali, amor, a fogueirinha pro povo ver. Aí, ó. A gente tá aqui quentando fogo na roça, né? E vamos fazer uma moda aqui para o povo do canal ver que aqui tem cultura também, né? Eu não sei não, você sabe só não.
Mas esquecer é bobagem, é ter perdido. Ainda ontem chorei de saudade, relendo a carta, sentindo perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Me mata esse amor, me mata o ciúme. O dia inteiro te odeio, te busco e te caço, mas em meus sonhos de noite te beijo e te abraço. Porque os sonhos são meus, ninguém rouba e nem tira. Melhor sonhar com a verdade que amar a mentira. Ainda ontem chorei de saudade, relendo a carta, sentindo perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Mata esse amor, me mata o ciúme. Segura que tem mais. De que me adianta viver na cidade se a felicidade não me acompanhar? Adeus, postinha do meu coração, lá no meu sertão eu quero voltar. Ver a passarada, a morada, uma praia, com saudade, com satisfação.